A bola é sua xará vamos nessa então xará para falar do cruzeiro que divulgou uma informação importante sobre o plano de recuperação judicial o Cruzeiro associação para gente explicar o Cruzeiro então cumprindo né uma lei aí apresentou esta apresentou ontem né esse plano de recuperação judicial a primeira vara Empresarial da comarca de Belo Horizonte e o plano explica as razões da crise financeira Apresenta a condição da proposta de pagamento aos credores sujeitos ao processo de recuperação judicial e é acompanhado também, isso que é importante, de laudos de viabilidade econômico-financeira e de avaliação dos seus ativos. É uma situação importante porque o Cruzeiro mostra o caminho que vai seguir para realizar os pagamentos. E aí a gente sabe que tem pagamento de diversos é, credores né? tem jogador de futebol. Que passou pelo clube, tem um micro empresário, tem outras também é, empresas que o Cruzeiro deve, e aí vai fazendo então essa explicação. Tem, por exemplo, o um empregado do clube que estava lá, outros credores comuns, o Cruzeiro se organizando, e a gente sabe que precisa ter a associação, ela vai precisar passar também por uma aprovação desses credores, e aí. Começa a fazer o pagamento de forma escalonada, quem sabe no ano que vem. Ô, Panzi, era um assunto difícil, espinhoso, complicado, mas o Cruzeiro tentando dar norte a essa situação. É, ô, ô Pancério, continua sendo um assunto difícil, né? Você falou dessa aprovação, precisa ser uma aprovação de 100%. Né? Exatamente. Um que não aprovar, aí precisa organizar uma Assembleia Geral para que se entre num acordo e aí. Mas eu, eu imagino que a associação já esteja preparada para isso. É... Tenha se precavido com o não aceite de alguns, é, isso pode acontecer, mas pelo menos é uma luz no fim do túnel, né? O Cruzeiro se reorganizando para colocar a vida financeira em dia. No futebol, a coisa já está acontecendo, os reflexos de uma organização, de uma gestão organizada, eles estão acontecendo dentro de campo. O Cruzeiro voltando para a Série A, o Cruzeiro com o time organizado, é, ainda que na Série B, vencedor, uma comissão técnica competente. É claro que o torcedor, ainda que ele foque no futebol, que é a grande paixão, ele está acompanhando uh, o que acontece na associação e tomara que dê certo. O importante é que esteja seguindo o, o, o caminho que deva ser seguido, tentando se reorganizar. E duas informações, Xará: vai ter uma também uma parte especial para aquelas dívidas de jogadores maiores, né? para não ter que diminuir ou fazer algum problema ali para na hora de pagar o atleta e aí diminuiu o que ele vai ter de receber e também sobre credores financeiros, parceiros e fornecedores parceiros